Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite para quem for assistir, dependendo do horário. Aqui estamos gravando mais um videozinho aqui pro canal. Vamos lá pessoal, agora eu vou mostrar aqui para vocês o pessoal que chegou meu tio aqui agora do Mato Grosso. Acabou de chegar, daí já chegaram, já estamos aqui nós, já estamos assando milho aqui. A criançada, tá todo mundo aqui, vamos assando milho pra comer. E vamos lá. Aqui o fogo. Assando milho. Mãe, a galinha está querendo ser assada. Ó. Ah, aquele galo também ali, ó. Está querendo que se asse ele também, ó. Os milho, ó. Que gostoso. Todo mundo aqui, ó. E um passarinho gritando ali. Olha lá, ó. Isso, que lindo. Canta mais. Quer mais papá? Ó, até a vaquinha aí, ó. E aí, João Carlos? Joia? Você não vai comer milho também, não? Já almoçou? Ó o Bel comendo milho, né, Bel? Tá gostoso, Bel? A vaca também quer, dá milho pra ela. Aí, ó. Olha só. Olha lá, ela tá comendo milho também, ó, a vaca comendo milho. A galinhazinha também, ó lá. Isso, a tia aqui. A tia acabou de chegar do Mato Grosso, hein, tia? Viemos do Mato Grosso, para aí, ó. Aqui no Paraná. É isso aí, a velhinha tá ali, ó, comendo milho. O Rony também chegou do Mato Grosso, tá aqui comendo. O Diogo, tá todo mundo aqui. Cadê o Gabriel? Aí, o Gabriel comendo milho aqui também, ó. É isso aí, ó. Ó, mãe tá aqui assando os milho. Vamos. Daqui a pouco sai mais uma remessa de milho assada aqui. E a Ilza tá fazendo vídeo. É, isso aí. Só na gravação aí. É, a Ilza tá na gravação. Eu tô aqui na gravação. É, a Ilza não sai nos vídeos, porque ela fica pra trás dos vídeos. Eu seguro o pé. Vira ela agora. Ah, eu vou lá ver como é que tá o milho. Vamos ver se vai sair. Agora a Ilza vai... Ô, Ilza, dá um tchauzinho aqui, Ilza. A Ilza é a que faz os vídeos. Tchau, tchau. A Ilza é a que faz os vídeos. Ao contrário, só dentro. Não, é assim mesmo. Ah, saiu. Não. Deixa eu ver. Tira, senão... É assim mesmo. Desliga ele, velho.